Saudações, muito boa noite, seja bem-vindo à Análise Económica, espaço em que levamos a si, caro telespectador, para uma viagem semanal pelo mundo das finanças, a economia e também pela tendência do mercado. Hoje nós vamos trazer aqui temas importantíssimos que marcam o destaque da atualidade nacional e internacional. Para tal, eu conto aqui nos nossos estúdios com os nossos dois grandes comentadores. Do meu lado esquerdo, eu passo já a saudar. Muito boa noite, Euclides. Seja bem-vindo à Análise Económica. Muito obrigado, Euclides. Do meu lado esquerdo também, vou passar a saudar o Walter. Muito boa noite, seja bem-vindo à Análise Económicas. Boa noite, Isupa. Boa noite aos nossos prezados telespectadores e boa noite ao meu colega de painel. Muito obrigado. É mesmo neste espaço em que vamos levar a si para esta viagem da economia, finanças e também tendências do mercado. Hoje, 10 de abril, vamos discutir três temas importantes. Primeiro, vamos falar aqui nesse espaço a questão da redução da taxa Mimo. O Banco Central anunciou a redução da taxa Mimo para 15,75%. E também vamos falar da questão que marcou também o destaque da atualidade na economia, que é a valorização da reserva do ouro, que esteve mesmo presente no ano 2023. E também vamos falar da questão da contratação das dívidas internas que o país está a fazer, ou melhor, que o governo está a fazer, para poder financiar, para pagar, para honrar com os compromissos de dívidas externas. Para começar no nosso primeiro ponto, que é a questão da redução da taxa de juros, a taxa Mimo, de 16,5 para 15,75, vou começar mesmo com o Euclides, ele que vai começar a quebrar o gelo, analisar um pouco esta questão, que é de extrema importância. Euclides, Moçambique é um dos países que em menos de 3 anos reduziu a taxa duas vezes. Estou a falar, primeiro estávamos a utilizar a taxa de 17,25% lá para a volta do ano 2022 e em 2023 nós entramos com uma redução de taxa para 16,5% e finalmente nos últimos dias, a partir do dia 31 de janeiro, aplicou-se a nova taxa de 15,75%. Na sua opinião, o que significa esta redução da taxa mínima? Bom, primeiramente, mais uma vez, saudar a todos que nos acompanham. Primeiro, deixe-me parabenizar a toda a classe jornalística que neste dia completa ou celebra mais um ano de celebração desta profissão. Dizer que, para o contexto nacional, a classe jornalística assume um papel bastante preponderante, pois que é a classe que é responsável por transmitir a informação para as diversas camadas sociais. Bem, indo diretamente à questão que me coloca, dizer primeiramente que esta medida tomada pelo Banco Central, da redução da taxa de política monetária, ou taxa mesmo de 16,5 para 17, para 15,75%, no meu ponto de vista, representa uma consolidação daquilo que era expectável. O Banco Central já previa baixas na taxa de inflação, que é o que se verifica atualmente. Recordemos que em dezembro, em janeiro, neste caso do presente ano, o Banco Central reduziu, primeiramente, a taxa mínima de 17,75% para 16,5%. Exato. E atualmente reduziu essa taxa de 16,5% para 15,75%, cerca de 0,75 pontos base. Bem, esta redução da taxa de inflação, o Banco Central defende que está aliada às perspectivas da manutenção da inflação em um dígito no médio prazo. E este resultado pode ser explicado por diversos fatores, alguns dos quais seria a redução de alguns bens ou produtos alimentares importados. Sabemos que a economia nacional é bastante importadora e se há a redução, de facto, desses bens e produtos,
pode ser devido à taxa de câmbio, que tende a se estabilizar, e isso também vai afetar a manutenção da inflação a nível nacional. Existem outros fatores, como a consolidação fiscal da economia nacional, uma vez que o governo tende a manter o rácio de dívida pública em percentagem do PIB mais estável, e isso ajuda também a manutenção das taxas de inflação na economia nacional. Vários outros fatores também são ligados, como a estabilização dos conflitos geopolíticos na economia nacional. Isso também contribui para a manutenção da inflação e é um fator-chave que determina a redução dessa taxa de inflação de 16,5% para 15,75%. Exato. Muito obrigado. Walter, acredita que esta medida poderá ajudar ou melhor a manter a estabilidade econômica do país? Bom, a curto prazo eu diria que sim. Mas se formos a ver a longo prazo, eu diria que não. Porque aquilo que eu tenho visto das últimas análises econômicas, constatei, e os outros economistas também constataram, que a inflação dentro do país não é controlada. Então, num curto prazo, o Banco de Moçambique reduz a taxa mínima, o que faz com que os bancos comerciais também reduzam a taxa de juros e faz com que os agentes econômicos, as instituições privadas, adquiram dinheiro, isto é, num banco comercial, a um preço relativamente baixo àquele que adquiriam anteriormente. Isso, por um lado, é bom, porque estamos a estimular o investimento e o consumo. Mas se nós formos a ver o longo prazo, isso é mau, porque acaba fazendo com que a procura agregada ou demanda agregada aumente, suba. Então, para mim, no curto prazo eu vejo como algo bom, mas no longo prazo diria que não. Pois, agora, como o colega de painel Euclides disse, a inflação tende a baixar. Mas pelo fato de a inflação não ser controlada cá no nosso país, essa redução da taxa mínima para 15,25%, se não estou em erro, vai prejudicar no longo prazo, porque vai haver mais dinheiro na economia, decorrente dos empréstimos que os bancos comerciais vão conceder aos agentes econômicos, e isso vai fazer com que a procura agregada, como eu já havia dito, aumente. E na sua ótica, esta redução em pouco tempo, estamos a falar no mesmo período de análise, 2022, reduziu e agora de novo reduziu. Isso seria uma forma de estimular a economia? Sim, de fato seria uma forma de estimular a economia. Como eu acabei de explicar, quando a taxa MIMO, que é a taxa de juros de referência, que essa é determinada pelo Comitê de Política Monetária do Banco de Moçambique, aquele que é o nosso banco central, reduz, os bancos comerciais automaticamente também têm de reduzir aquelas que são as suas taxas de juros, ou seja, o custo do dinheiro reduz. Então, se eu antes, para pedir emprestado ao banco, por exemplo, 1.000 meticais, eu tinha que pagar, vamos lá ver, 18%, hoje com essa redução pode-se acontecer que eu tenha que pagar um bocadinho menos, ou seja, 15,1%, então o custo do dinheiro tornou-se acessível. Então, no curto prazo, isso é mesmo para estimular a economia através do investimento que os agentes económicos vão fazer e do consumo. Exato. Euclides, eu queria perceber esta medida que foi implementada, quais são os impactos que pode trazer para além de estimular o crescimento, quais são os impactos que pode trazer para o setor empresarial? Bom, dizer que, primeiramente, vou me alinhar com o pensamento do colega em dizer que a redução da taxa de política monetária vai, de certa forma, contribuir para estimular a procura agregada no curto prazo, uma vez que vai fazer com que os agentes económicos possuam mais margem para poder adquirir crédito no setor financeiro, nos mercados, nos bancos comerciais. No entanto, aliando à pergunta que me coloco agora, dizer que existem vários outros impactos além desse que mencionamos agora, que é o aumento do consumo, o aumento do investimento por via da redução das taxas de juros. Nós temos que ter em conta que esta redução da taxa de política monetária não está associada à redução das reservas obrigatórias. Sabemos que as reservas obrigatórias constituem o principal instrumento para que os bancos comerciais possam obter liquidez para as suas operações no mercado bancário. Se os bancos comerciais não obtêm uma redução ou não verificam uma redução das reservas obrigatórias, isso de certa forma vai impactar na própria liquidez do banco, ou seja, vai impactar no crédito que esse banco, nas capacidades que o banco terá para poder fornecer crédito às famílias ou às empresas. Penso que também
essa não redução das reservas obrigatórias pode estar aliada a outros fatores, como, por exemplo, a tendência do Banco Central tender a manter a estabilidade, manter a inflação, neste caso, controlada. E penso eu que isso vai retrair o investimento, vai retrair a procura pelo crédito por parte das famílias, mas temos o governo que recorre também ao setor de crédito, recorre aos bancos comerciais para poder adquirir crédito por via de emissões de bilhetes de tesouro, entre outros. E normalmente no mercado vence o que paga mais. Se o governo está disponível a entrar no mercado e pagar taxas de juros mais elevadas comparativamente ao pequeno ou ao produtor ou a uma determinada empresa ou um determinado membro de uma determinada família, ou se eles não tiverem essa mesma capacidade de pagar uma taxa mais elevada, claramente que o Banco Central, aliás, os bancos comerciais vão preferir alocar o crédito ao governo e, dessa forma, aumentar a dívida interna, o tópico que vamos desenvolver. Exato, mas ainda neste cenário, achas que esta medida vai ser eficaz? Penso que a curto prazo, de facto, a medida vai ser eficaz, uma vez que vai contribuir, de certa forma, para a redução das taxas de juros praticadas pelos bancos comerciais, o que vai também contribuir para estimular a procura agregada, vai contribuir para estimular o consumo e o investimento das empresas. Penso que um dos principais fatores que dificulta a produção ou que mina a produção nacional é que as empresas existentes, que a maior parte constituem-se por pequenas e médias empresas, não possuem o crédito diretamente no mercado, não possuem fontes de financiamento que possam sustentar aquelas que são as suas despesas. Então, com a redução da taxa mínima, acredito eu que cria-se mais margem para que essas mesmas empresas possam obter crédito no mercado, dessa forma poder potencializar a atividade produtiva nacional. Exato. Walter, quais possíveis riscos que podem estar associados? Porque o Banco Central diz que, ou melhor, sustentou esta consolidação, que riscos e incerteza associada a essas posições que estão a ser favorável. E para o banco, quais são os riscos que podem estar associados a esta redução? Para o próprio Banco Central? Exatamente. Bom, é aquilo que eu já tinha dito, que vários economistas dizem que esta redução da taxa não é eficaz e não se faz sentir, porque nós olhamos, em teoria, pronto, reduziu, e eu, como um indivíduo na sociedade, vou até o banco, vou adquirir crédito e está tudo ok. Porém, se nós formos a ver a situação geopolítica também nesse contexto mundial, não está muito favorável. Não está muito favorável. Estamos num período de guerras, temos aí a guerra da Rússia e Ucrânia, temos a guerra também de Israel e a Palestina. Então, esses são fatores que acabam gerando determinadas incertezas. E esses fatores, de certa maneira, acabam contribuindo para aquilo que é a inflação ao redor do mundo. E nós conseguimos constatar isso quando a Rússia trancou, não permitiu que os cereais passassem para outra parte do mundo. E o que aconteceu? Começou-se a subir, houve uma subida no nível geral de preços, ou seja, houve uma subida da inflação devido a isto. Então, eu penso que o Banco de Moçambique, ao seu ver, diz que prontos, a inflação está controlada, a inflação tenta descer, então, nesse caso, nós podemos reduzir a taxa mínima. Mas não está a medir, propriamente dito, isso no bolso de cada família moçambicana. Será que, eu me pergunto, será que agora este é o momento exato para se baixar a taxa mínima? Não sei, ao meu ver, eu penso que não. Ao meu ver, eu penso que não, porque, como eu disse, o custo do dinheiro vai estar muito acessível, vai estar muito baixo. Então, eu, Walter, vou querer ir ao banco comercial e vou dizer que não. Se eu posso ir ao banco, porque a taxa de juros agora me favorece, é favorável para mim. Então, eu posso ir lá e pedir emprestado 1.000 meticais. Porém, isso agora, mas de longo prazo, vai pesar para o meu bolso. Porque nós ainda estamos numa, como eu posso dizer, em incertezas a nível mundial, incertezas econômicas a nível mundial. Então, no longo prazo, isso vai pesar para o meu bolso. Porque hoje eu posso pensar que tenho dinheiro para pagar aqueles juros. Mas amanhã, será que terei? Então, eu não vejo com bons olhos, mas sei que a curto prazo essa medida é eficaz. Mas, como eu disse, a inflação cá no país
não é controlada. Não é controlada. Exato. No seu entender, qual seria a medida, atendendo o atual cenário econômico do país, que o banco poderia aplicar? Bom, eu, se fosse o regulador de política monetária do Banco de Moçambique, eu manteria a taxa mínima. Eu iria deixar assim mesmo como ela está, estável, porque se nós formos a ver nas nossas casas, chega um período em que nós ouvimos as nossas mães, as nossas avós a dizerem que ei, as coisas estão caras. As coisas estão caras. Isso é porque o quê? Porque está-se a fazer sentir a inflação. Mas já na prática, não na teoria. E os preços das coisas subiram. Antes eu, com 1000 meticais, comprava um saco de arroz. Hoje não consigo. E nós, de certa forma, notamos que já não há esse peso assim ao nível das famílias moçambicanas. Então, eu, como Banco de Moçambique, eu iria deixar a taxa de juros mínimo estável mesmo. Só mesmo para fechar neste tema, Euclides, na sua opinião, qual seria a política que poderia ter sido implementada para melhor atender a situação económica do país? Bem, o meu ponto de vista é que as políticas tinham que ser de ambas direções. Falo das políticas monetárias e políticas fiscais. Penso que a redução da taxa mínima, no curto prazo, terá efeito, porque vai estimular o consumo, vai estimular o investimento, vai estimular, por fim, a procura agregada. Mas acredito que há que haver uma interação entre ambas as políticas, a política monetária e a política fiscal. Isto porque, se o governo continuar a endividar-se excessivamente, isto também vai contribuir para o próprio aumento da inflação, uma vez que terá menos margem fiscal para suprir as suas despesas públicas. Então, penso que uma das políticas a adotar seria, primeiramente, uma maior intervenção, uma maior interação entre esses dois setores, política monetária e política fiscal, de modo a que se contenha um nível de preços. Penso que, com a redução da taxa mínima, isso também pode impactar para a própria redução da dívida pública interna, uma vez que a taxa mínima faz parte de um dos indexantes para a determinação das taxas de juros dos bilhetes de tesouro. Então, essa medida, de certa forma, penso eu que é assertiva, porque vai também contribuir para a redução da dívida pública interna. No entanto, com as reservas obrigatórias, com um valor bastante elevado, penso ainda que isso pode fazer com que, a longo prazo, o governo possa endividar-se mais no setor bancário, no setor de crédito, e retrair a margem que seria destinada às famílias ou às empresas, de certa forma, impulsionar cada vez mais a inflação no longo prazo. Exato, muito obrigado. É assim que estivemos aqui a analisar a questão da redução da taxa de juros, melhor, da redução da taxa mínima pelo Banco Central, e esta taxa que foi sustentada pela questão de estar favorável aos riscos, mas também a questão de incentivos para os investimentos. Para já vamos passar para um outro tema que é de extrema importância, a questão da valorização das reservas de ouro, publicado no relatório de 31 de dezembro, que dizia que Moçambique tinha a mesma quantidade de reserva de ouro no período de 2022. No entanto, esta mesma reserva valorizou em 13,4% em 2023. Eu vou começar mesmo para quebrar contigo, Walter. Eu gostaria de perceber qual é essa importância de ter um país ter uma reserva de ouro para a sustentabilidade econômica. Bom, primeiro dizer que o Banco de Moçambique detém ou possui reservas de ouro mesmo para diversificar aquela que é a sua carteira de ativos, para não ter somente dinheiro em formato físico. E, bom, eu acho que é muito importante, porque isto de certa forma contribui para que não haja desvalorização daquilo que é a moeda fiduciária. Porém, como o Xisupa disse, que houve uma valorização de 13,4%, temos que deixar algo claro cá. É que não houve um aumento daqueles que são os lingotes de ouro. Ou seja, os dados que eu tenho aqui é que o Banco de Moçambique tem 126.575 onças, aquilo que em português chamamos de onças.
Isso é o mesmo que tinha no ano passado. Ou seja, não houve um aumento desta quantidade. Manteve-se, então só valorizou. Porque houve um preço no mercado internacional que sofreu um aumento e, de certa maneira, acabou valorizando aquilo que é as reservas de ouro, o valor das reservas de ouro, nesse caso. Saímos de 230 milhões de dólares para 261 milhões de dólares, um aumento de 13,4%, mas não em quantidades, mas sim em termos monetários, por causa da... Exato. E em termos de impacto, esta valorização destas reservas, qual é o impacto que trouxe para a política, para políticas económicas? Bom, eu acho que, eu diria que tem um impacto, só que eu consigo ver neste exato momento, que é o de reduzir o risco de desvalorização da moeda fiduciária. Porque vê, hoje nós temos reservas de ouro no valor de 230 milhões. E nós sabemos que o ouro é uma componente, é um ativo muito importante no mercado internacional e dita muito daquelas que são os preços da moeda a nível internacional também. E essa nossa reserva de ouro saiu de 230 milhões para 261 milhões, não de meticais, de dólares. Então, bom, eu acho que isto reduz aquilo que é o risco de desvalorização da nossa moeda fiduciária. Exato. Vou contigo mesmo, Euclides. Uhum. É claro que com esta valorização de 2023 impactou algumas políticas. Quais estas políticas que podemos aqui trazer e olharmos e qual é este impacto que foi causado na economia? Bom, primeiramente dizer que de facto, pelo relatório publicado pelo banco, pelo relatório anual publicado pelo Banco de Moçambique, vem lá, consta lá aqui as nossas onças ou reservas de ouro valorizaram em cerca de 13,4%. Dizer que, de facto, isto não está aliado ao aumento da quantidade ou das toneladas existentes, mas está aliado a outros fatores externos, né, que ditaram a valorização dessas nossas reservas nacionais. Penso que essa valorização, de facto, pode contribuir positivamente para a política monetária, uma vez que é através desses instrumentos, desses ativos, que o Banco Central pode dispor para a realização daquelas que são as suas metas de política. O Banco Central pode intervir no mercado cambial, pode intervir por via desses ativos ao nível da balança de pagamentos, ou seja, no setor externo, no comércio externo, que sabemos que tende a ser deficitária. No entanto, essa desvalorização vai, de certa forma, ajudar a limar alguns desequilíbrios que a economia nacional enfrenta ao nível da balança de pagamentos ou mesmo ao nível do mercado cambial, pois proporciona uma maior margem do Banco Central intervir no mercado de forma a que ajude o metical a se estabilizar ou a apreciar comparativamente às outras moedas. Exato. Esta valorização da reserva pode de alguma forma ser utilizada para fortalecer aqui a posição financeira e monetária de Moçambique? De certa forma, sim. Uma vez que constitui um ativo que o Banco Central dispõe para a prossecução daquela que é a política monetária, de certa forma essa reserva pode ajudar o Banco Central para estabilizar, de certa forma, a taxa de câmbio no mercado, pode ajudar também o Banco Central a intervir em diversos setores do mercado nacional, ou no sistema financeiro por si só, no geral, e contribuir também para uma apreciação cambial. Isso devido a essa valorização. Exato. Eu gostaria de perceber de si, Walter, se há aqui há alguns riscos associados a estas flutuações de reservas e estes riscos como podem ser evitados ou mitigados? Bom, de facto sim, há um risco. Houve uma valorização hoje, amanhã pode haver uma desvalorização. Por exemplo, vamos supor que eu tenho um veículo automóvel, que hoje esse meu veículo está em torno de 200 mil meticais, mas eu acordo amanhã, por
porque aconteceram certas alterações naquilo que são os mercados financeiros, no mercado imobiliário, no mercado de automóveis também. O meu veículo sai de 200 mil meticais e passa a custar 300 mil meticais. Eu fico feliz, porque digo, pronto, o meu carro agora vale muito mais do que aquilo que valia ontem. Mas e amanhã? Será que não pode acontecer uma desvalorização? Sair dos 300 mil e, em vez de voltar para os 200 mil, estar abaixo de 195 mil meticais, eu saio a perder. Sim, esse é o meu ponto de vista. Exato. E o que, que deveria fazer Moçambique neste momento, assim que há esta valorização da reserva da moeda? Primeiramente, não devia se contentar somente pela valorização. É um fator bom, como o colega Euclides esteve cá a dizer, é um fator bom porque houve uma valorização e o Banco de Moçambique tem melhores ferramentas para manipular aquilo que é a política monetária. Porém, não tem só que se contentar. Eu acho que devia também procurar adquirir mais reservas de ouro e não se contentar somente com estas reservas de ouro que tem até o momento, que são de 126 mil onças, e diversificar, aumentar mais aquilo que são os lingotes de ouro, porque nós podemos ficar contentes, como eu disse quando eu dei o exemplo do veículo, que hoje eu tenho um veículo que está a 200 mil, mas amanhã está a 300 mil, mas eu não sei o que o outro dia nos reserva, então seria melhor adquirir mais. Exato. Euclides, existe aqui alguma relação entre as reservas de ouros e outras medidas de estabilidade financeira? Sim, diria que existem. E qual é essa relação que nós podemos trazer aqui? Sim, diria que existem. Existe essa relação. Primeiro porque estamos aqui a discutir que, de facto, a valorização dessas reservas pode estabilizar ou pode ajudar ao Banco Central a atingir aquelas que são as suas metas. No entanto, o alcance dessas metas de política monetária, de certa forma, vai influenciar as outras políticas nacionais, como, por exemplo, as políticas fiscais. Sabemos nós que a dívida pública interna, dívida pública externa também, é indexada a uma moeda estrangeira. E se o Banco Central consegue mais margem para poder estabilizar o nível, a taxa de câmbio, isso significa que a dívida pública também será afetada. Se há uma valorização da taxa de câmbio ou se há uma apreciação da taxa de câmbio, isso significa que o país pode sair, de certa forma, a ganhar. Podemos contrair mais crédito, podemos contrair mais dívida, no entanto, os juros podem ser reduzidos devido a essa apreciação cambial. Exato. Uma outra coisa, que aqui é uma política que pode estar muito afetada, pode ser a monetária ou a fiscal. Uma coisa que eu gostaria de saber, como podem estas duas políticas ser influenciadas pela essa mesma valorização da reserva de ouro? Bem, como estive aqui a explicar, a valorização da reserva de ouro, primeiro, dizer que garante mais confiança da entidade nacional, do setor nacional, ao nível do setor externo, e proporciona ao Banco Central intervir de forma mais eficaz no mercado. Existe essa relação entre a política monetária e a política fiscal nesse sentido da valorização das reservas, porque o Banco Central poderá agir no mercado de forma mais eficaz. E se age no mercado de forma mais eficaz, isso também vai ajudar ao setor, a política fiscal, nesse caso, para alcance daqueles que são os seus objetivos. Sabemos nós que o governo, por via da política fiscal, intervém no mercado real, afetando diretamente a procura agregada. E um dos componentes da procura agregada é a taxa de câmbio. E temos lá, também na procura agregada, temos o setor externo, temos as exportações, as importações, que também são afetadas pela taxa de câmbio. Então, essa valorização, de certa forma, vai afetar o setor real, não somente o setor monetário, onde o Banco Central intervém, mas também o setor real, onde o governo intervém, e isso vai ajudar também a uma maior interação entre as políticas monetária e fiscal. Exato, obrigado, Euclides. Walter, quais perspectivas que o país pode traçar em termos econômicos
com base nessas duas políticas, atendendo e considerando que estamos nessa situação de valorização das reservas do ouro? Bom, eu acho que o país pode aproveitar essa oportunidade de valorização, porque nós sabemos que essas são as duas políticas que ditam a economia cá no país, a política monetária e a política fiscal. Estivemos aqui antes a falar da taxa de juros, falamos da taxa MIMO, que é um dos componentes da política monetária. Então, para mim, o Banco de Moçambique devia aproveitar esta alta do ouro cá em Moçambique, ou seja, a valorização do ouro cá em Moçambique, para, de certa maneira, melhorar aquelas que são as suas políticas monetárias e fiscal, porque isso dá-nos espaço para manobra. Podemos manobrar. Nós podemos constatar que, às vezes, a taxa de câmbio, vamos ver, do Metical face ao Rand está nos seus 3,5, por exemplo, mas depois de um tempo está nos seus 3,4. Nós dizemos que o Rand baixou. Mas muitas das vezes não é o Rand que baixa. A nossa moeda também aprecia. E essa reserva de ouro, essa valorização de reserva de ouro, de certa maneira influencia nisso. Então há uma série de componentes em termos económicos que o Banco de Moçambique pode aproveitar através dessa valorização para, não diria bem manipular, mas fazer as suas manobras. Quando refere-se a manobra, quais manobras podemos levantar aqui que o banco poderia fazer para aproveitar esta apreciação destas reservas? Bom, desde já, como eu disse, que um dos impactos dessa valorização é a redução do risco de desvalorização da moeda fiduciária. Então, tem mais espaço de manobra para mexer com aquilo que são as taxas de câmbio a nível interno. E eu acho que isso é bom, porque de certa maneira também facilita naquilo que são as nossas importações, porque se antes eu importava um determinado preço, hoje eu importo um preço menor. Exato. E Euclides, eu acredito que isso mexa um pouco com as estratégias económicas do país. E como podemos perspectivar essas estratégias e melhorar aquilo que o setor empresarial aproveitar esta valorização destas reservas do ouro? Bom, acredito que a resposta para esta questão está diretamente associada com aquilo que o colega esteve aqui a referir, que de facto com essa valorização das reservas, uma das variáveis que será afetada será a taxa de câmbio. E a taxa de câmbio é muito importante para as empresas porque, diríamos, a matéria-prima ou os insumos que as empresas utilizam para produzir provém da importação. E se há uma redução de taxa de câmbio, ou seja, há uma apreciação cambial no contexto nacional, isso vai ajudar também para que as empresas reduzam os seus custos de produção. Então, penso que as empresas também poderiam ver essa valorização das reservas nacionais como uma via também de poder expandir a sua produção por via da aquisição de maiores insumos a um preço mais baixo. Isso também poderia ajudar a essas empresas a produzir mais e ajudar a economia nacional a atingir níveis mais elevados de crescimento. Exato, muito obrigado, Euclides. Estamos aqui a falar exatamente das reservas, da valorização das reservas de ouros, que apreciaram-se mais ou menos em 13,4% no ano de 2023, totalizando mais de 261,1 milhões, de acordo com o relatório publicado pelo Banco de Moçambique, esta informação que foi tornada pública pela Lusa. No entanto, nós vamos agora observar o câmbio do dia de hoje e para irmos a um curto intervalo e até já.
família, eu sou o Manas Laser e desta forma eu passo para lhe fazer o convite a assistir o programa FTV Hits. Programa este que vai ao ar de segunda a sexta a partir das 16h30. Eu só quero as timas, ninguém. Essa distância entre nós não me faz bem, não me faz bem. Hey menina, valoriza a tua melanina. Pois ele aqui te deixa mais linda. Aqui você acompanha todas as novidades do mundo da música, atualizações das carreiras dos artistas. A música é baseada em fatos reais, como é que é? Nada, quem me dera conhecer alguém assim. Qual é o critério que o Rolê usa para poder fazer seleção das pessoas com qual trabalha? É um bocado complicado, bro. Mistura já som de DJ Dilson. Vídeos e muito mais. Fiquem sempre ligados ao bom do entretenimento aqui no programa FTV Hits na televisão FTV. FTV Concertos é um programa que homenageia os fazedores da cultura moçambicana, lembra os artistas e os hits que marcaram os moçambicanos, como Jeremias Mbenya, Stuart Sukuma, arrecadam prendas de casamento com festas de arrom. Fernando Chiuri. E muito mais. Não perca o programa FTV Concertos todos os domingos pelas 15 horas aqui na FTV. Estamos de volta à segunda parte de análise económica, espaço em que viajamos pelo mundo lá fora para buscar aspectos financeiros, económicos, também tendências de mercado. E como prometido, nós vamos passar para o outro tema, que é a questão da dívida, a contratação da dívida interna para fazer face ao cumprimento das obrigações nas dívidas externas. Em 2023, o governo moçambicano celebrou um contrato extrajudicial com os credores da Proíndicos, Credit Suisse e bancos locais, nesse caso, para o pagamento de 522 milhões de dólares. No entanto, o governo cumpriu com uma parte da dívida em dinheiro e outras provenientes por parte das receitas fiscais. E este ano o governo de Moçambique decidiu que devia contratar a dívida interna para fazer face à dívida externa, para honrar com aquilo que são os seus, com as suas obrigações face a este crédito. No entanto, coloca a questão de receitas fiscais sendo esta garantia para poder fazer face a este pagamento. Euclides, eu começo mesmo contigo. Como o uso de endividamento interno pode estar envolvida para o pagamento da dívida externa? Bem, obrigado pela questão. Primeiramente, ressaltar aquilo que disse, que em outubro do ano passado, o governo celebrou contrato com entidades externas, com destaque para credores da Proíndicos, para o pagamento do valor da dívida, no valor de 522 milhões de dólares. Entretanto, essa celebração de contrato, creio que vai primeiramente ajudar a reduzir o saldo da dívida externa de Moçambique, vai também ajudar a aumentar a credibilidade financeira de Moçambique e a imagem de Moçambique junto a entidades internacionais, da mesma forma que vai ajudar a redução do déficit ou do saldo dívida pública em percentagem do PIB. Mas penso ainda que
o valor de 522 milhões de dólares, o governo destinou ao pagamento por via de duas parcelas. A primeira parcela, em cerca de 46 milhões de dólares, foi por via das receitas orçamentárias, ou por via das receitas do Estado. E a restante parcela, em cerca de 96 milhões de dólares, foi por via da emissão de bilhetes de tesouro. Sabemos que o governo pode recorrer à emissão de bilhetes de tesouro por via do mercado interno para poder obter recursos de forma a satisfazer aquelas são as suas necessidades. No entanto, vemos agora que a contratação da dívida interna por via da emissão de bilhetes de tesouro em cerca de 96 milhões de dólares foi destinada ao pagamento da dívida externa. E, economicamente falando, esta não é uma via assertiva, não é uma medida assertiva, pois que pode trazer várias outras implicações, vários outros custos sociais que vamos aqui. Exato. Walter, eu gostaria de saber como que isso afeta a credibilidade dos empresários, ou melhor, do ambiente empresarial em Moçambique. Bom, só para voltarmos um bocadinho, né? Aqui o que é que estamos? Estamos numa situação em que nós temos uma dívida nossa cá em casa. Temos uma dívida doméstica, uma dívida interna. E nós estamos a utilizar essa dívida para pagar outra dívida, mas fora já do nosso quintal, ou seja, a dívida externa. E o que é que acontece? Isso, de certa maneira, acaba retraindo aquilo que é o investimento na economia. Por quê? Porque os investidores, a dado momento, começam a perceber que o governo, em vez de utilizar aqueles que são os seus fundos para despesas correntes, como investir na educação, investir na produção, desenvolvimento agrícola, não, o governo não, entre aspas, posso dizer que não se está a preocupar com isso. Está mais preocupado em encerrar a dívida com aqueles que são os seus credores a nível externo. E como o colega Euclides disse, isso em termos económicos não é a medida mais assertiva. E uma questão importante, no momento em que o país se discute agora a questão de salário, conseguimos perceber os gastos públicos em termos na rúbrica de salário têm sido afetados muito e o governo ainda busca uma dívida interna para fazer face ao pagamento de uma dívida externa. Quais são as razões, possíveis razões, que podem estar por detrás disso? Bom, primeiramente eu vejo isso como falta de fundos. Ou seja, aquelas que são as receitas fiscais não estão a ser suficientes para cobrir aquela que é a dívida externa. E tanto que eu estive a ler um artigo que dizia que se nós retirarmos essa dívida externa, nós conseguiríamos estar numa situação de equilíbrio, em que as receitas iriam cobrir aqueles que são os seus gastos correntes. Exato. Euclides, podemos observar aqui a balança de pagamentos, não é? Moçambique, muitas das vezes, ela é deficitária, se não estou erro. E podemos observar também a questão da dívida. Chegou um certo período em que o orçamento do Estado de Moçambique era basicamente 60% até financiado com créditos externos. Eu gostaria de perceber esta medida a curto e a longo prazo, como pode impactar? Bem, primeiramente, a curto prazo, isso pode ter impactos negativos para a economia. Estivemos aqui a falar de um ponto que é o aumento, a redução da taxa de política monetária, que poderia contribuir para a redução da inflação. No entanto, dissemos que a curto prazo, de certa forma, vai contribuir para a redução da inflação. No entanto, essa medida do governo em optar por contrair crédito interno para poder financiar a dívida externa, ou seja, contrair dívida interna para poder financiar a dívida externa, pode minar com aquele que é o objetivo do Banco Central, uma vez que, ao contrair dívida interna, o governo faz com que as taxas de juros possam ainda aumentar, porque vai retirar liquidez do mercado, o que vai fazer com que o preço do dinheiro possa aumentar. O preço do dinheiro, sabemos que é a taxa de juros, e isso, de certa forma, vai comprometer aquele que é o alcance do objetivo
da política monetária, que é a redução da inflação. Tocou num aspecto muito importante, que é a balança de pagamentos. Penso que a balança de pagamentos é maioritariamente dominada pelas importações, e as importações nacionais são bastante elevadas e dominadas por importações de produtos, essencialmente de primeira necessidade. Esses produtos de primeira necessidade deveriam ou poderiam ser estimulados por via da intervenção do governo ao nível do setor real, por via do aumento da produção, para que possamos, diria, criar um efeito de substituição. Ao invés de importarmos, passamos a produzir a nível doméstico. Então, a contratação da dívida interna para poder financiar a dívida externa vai fazer com que o governo, ao invés de orar com esses compromissos, que é expandir a produção nacional para que possamos substituir a importação por produção nacional, vai fazer com que agrave-se mais a situação da balança de pagamentos, porque os recursos que serão destinados à produção nacional, os recursos que serão destinados para investimento do setor real, vão ser destinados ao pagamento da dívida externa, e isso, de certa forma, vai também comprometer aquele que é o alcance de política fiscal, aquele que é o alcance também de política monetária. Exato. Uma outra questão é este recurso ao endividamento interno para fazer face às dívidas externas, não é? Poderia ter sido evitado, e quais são as possibilidades que podíamos trazer aqui para evitar este uso da dívida interna para fazer face ao pagamento da dívida externa? Bem, creio que em situação de falta de fundos ou falta de recursos para poder satisfazer a dívida externa, o governo dispõe de algumas opções, não diria várias, mas dispõe de algumas opções. Uma das opções foi essa, que é a contratação da dívida pública interna. Mas creio que, para que possa se evitar esse tipo de cenário, o problema começa mesmo da raiz, né? Penso que o governo poderia adotar a política de expandir, primeiramente, a economia nacional. Ou seja, se contraísse a dívida interna para poder financiar setores produtivos, como a construção de infraestruturas, a construção de escolas, financiamento às empresas nacionais, eu acredito que o governo poderá criar espaço para poder obter mais recursos, por via das receitas, para poder financiar ou para poder pagar a dívida pública externa, ao invés de ir diretamente ao setor de crédito, contrair empréstimo ou dívida interna para poder pagar a dívida externa. Creio que, primeiramente, poderia-se olhar para a economia nacional, quais são as oportunidades que a economia traz. Uma das oportunidades que eu vejo que a economia nacional traz é a questão do alargamento da base tributária. Nós sabemos que temos um setor informal bastante elevado e grande parte destes não contribui de forma significativa nas receitas fiscais. Então, se o governo pudesse olhar também para esses setores como uma fonte de obtenção de receitas fiscais, eu creio que o governo poderá obter uma maior margem, obteria mais recursos para poder satisfazer os seus compromissos internacionais. Exato. Walter, o aumento de endividamento interno, o que, que pode provocar na economia? Bom, já tinha comentado antes que, de certa maneira, o aumento do endividamento interno provoca na economia uma retração daqueles que são os seus investimentos. Vejamos só, dados que eu tirei de um estudo efetuado pelo Centro de Integridade Pública mostrou que o valor total a pagar, ou seja, o capital mais juros dessa dívida externa, corresponde a quase 250% do valor que foi acordado no contrato primeiramente. Ou seja, isto equivale a 94% do total do orçamento alocado ao setor da educação. Ou seja, em vez do governo agora estar a investir na educação, não tem, entre aspas, dinheiro para investir nesse setor, porque pega o dinheiro daquele, pega a dívida interna e, em vez de alocar em setores chaves como a educação, em vez de alocar no setor da agricultura, pega tudo e manda para o estrangeiro. Exato. E como Moçambique poderia ter evitado a questão da contratação de dívida externa e ser autossuficiente? Como que este país pode evitar isto? Bom, primeiro,
Desde já aquilo que o colega Euclides disse, que isso é um problema de raiz. Nós somos conhecidos como um país que sempre quer abrir a mão para receber mais. Não sabemos dizer não. Sabemos dizer que não. Não está bom. Isto não está bom. E já agora, eu acho que Moçambique como país devia rever aquilo que são as políticas que eles estão a determinar para pagar aquela que é a dívida externa e provavelmente tentar negociar com aqueles que são os seus credores para poder alocar uma parte desse dinheiro que recebe como dívida interna em setores chaves, como a agricultura, como o setor de exportação. Esses são setores chaves. Eu acho que através disso nós iríamos conseguir adquirir fundos. E outro setor também é aquele que o colega Euclides falou, que é o setor informal, que não contribui. Exato, obrigado. Euclides, faço-lhe a mesma questão. Como Moçambique pode ser autossuficiente e evitar ainda a contratação das dívidas externas? Bom, quanto a essa questão, dizer primeiramente que a contratação da dívida interna para o pagamento da dívida externa é um fator dissuasor para aquele que é o alcance dos objetivos de política fiscal, assim como monetária. Bem referiu o colega que o pagamento da dívida interna, somente a dívida interna, perfaz, em termos de taxas de juros, valores mais elevados do que o próprio pagamento da dívida externa. Dados indicam que o pagamento da dívida externa, as taxas de juros variam entre 0,75% a 2,39%, enquanto que o pagamento de juros da dívida interna variam entre 16% a 19%. Isto mostra que não é sustentável recorrer à dívida interna para pagar a dívida externa. A questão que me coloca é se qual seria os possíveis caminhos para que possa se evitar? Falo não evitar de forma assim, mas evitar de forma desnecessária, porque acredita-se melhor que algumas dívidas podem ser evitadas. Então, como que Moçambique pode evitar estas dívidas necessárias? Muito bem. Bem, a resposta diria que está aliada diretamente àquilo que eu referi anteriormente. Primeiro temos que olhar para as oportunidades que a economia nacional oferece. Penso que a economia nacional oferece várias oportunidades que o governo poderia optar como fonte de obtenção de recursos, porque eu não acredito que exista uma economia que não tenha dívida externa. Eu acredito que todas as economias devem, pelo menos. Mas existem certas dívidas que são, de certa forma, podem ser evitadas. Exato. Então, a economia nacional podia evitar certas dívidas por via, primeiramente, de obtenção de recursos internos, para que nós possamos fazer uma dívida que significa que nós não temos recursos para suprir a tal despesa. Então, penso que a economia nacional poderia olhar o contexto atual. Falamos agora das exportações do gás, né? Falamos das importações de carvão mineral, falamos há bocado do setor informal, que é bastante elevado, que não contribui de forma significativa para o orçamento do Estado. Então, esses são alguns dos fatores que o governo poderá ver como uma forma de obter recursos para que se evite a próxima contratação das dívidas. Exato, muito obrigado. Últimas considerações, porque já estamos mesmo na reta final do nosso programa. Gostaria que deixasse as últimas considerações para fechar. Bem, agradecer a todos que nos acompanharam, agradecer ao seu papel convite e dizer que esse tema foi bastante interessante, pois que nos ajudou a compreender as atuais situações da economia nacional. Penso que vai ajudar também ao telespectador a compreender as relações da economia nacional e muito obrigado. Obrigado, Walter. Mesmo últimas considerações para fechar, porque já estamos na reta final do nosso programa. Agradecer à FTV por este convite, pela oportunidade de estar cá num programa tão crucial e parabenizar também ao Xisupa por estar aqui com uma camada jovem. Não é sempre que nós vemos isto num programa de televisão, jovens a dialogarem entre si e a darem as suas ideias. Equivocadas ou não, estamos cá, demos as nossas ideias e foi um prazer estar aqui com um colega do painel. Euclides mostrou ser alguém que sabe escolher bem as suas palavras e que analisa bem de maneira inteligente
aquilo que são as perspectivas económicas do país. Muito obrigado, obrigado, Euclides, obrigado, Walter. Foi assim que nós viajamos pelo mundo financeiro, económico e também tendências de mercado neste programa Análises Económicas, que só encontras aqui no seu canal de eleição. Caro telespectador, agradecemos pela audiência e também dizer que este programa vai passar semanalmente neste canal de eleição, pontualmente 20 horas e 30 minutos. Para já, fique bem, até a próxima.